querido Joel? É, tem um texto lindo, eu vou falar, tá? Que nunca me dão um texto, sempre eu tenho que improvisar, fazer uma coisa assim, bem Regina Casé. Hoje tem um texto, aí eu fiz questão de falar. É, durante os últimos 2 meses, mais ou menos o quê? Umas 100 pessoas, humildes, abnegadas, passaram frio, fome, necessidade, trancadas dentro de casa, quase que 24 horas por dia, analisando cada frame, cada tomada, cada fotograma, cada acorde de cada um dos candidatos, comparando cada um dos candidatos ao título de melhor videoclipe do ano. É, deve ter sido horrível para essas pessoas, né? Então, eles tentaram escolher quem ia ser o mais gostoso, o mais cheiroso, o melhor videoclipe do ano. Bom, para um vídeo ganhar esse título, né, melhor videoclipe do ano, ele tem que se dar bem em todos os quesitos. Tem que entrar bem na avenida, né? Boas alegorias de mão, uma boa edição, um bom diretor, se puder, assim, também, uma boa música, uma boa interpretação. E também dizer que veio, né, mostrar muito samba no pé. E deve ter sido horrível para esse pessoal, vocês vão ver que agora eu vou chamar o negócio para vocês verem os vídeos. Não deve ter sido mole para esse pessoal resolver quem, qual vídeo ia ser o melhor videoclipe do ano, segundo essa crítica. Olha aí, são esses aí, passa aí. Vai! Marisa Monte, Segue o Seco. A chuva vem me dizer, se fosse lá em cima. Marisa não tá mole, hein, Marisa? Você. Loucura, Marisa. Fernando Reis, Me Diga. Então me diga, se você ainda gosta de mim. Dá-lhe, Nando. Raimundos, Beabá. Esse é o Beabá que eu aprendi lá no sertão. Skank, Te Ver. Te ver e não te querer é improvável, é impossível. Te ter, ter que esquecer. Paralamas do Sucesso, Uma Brasileira. Roda sem sol, trova sem dó, Uma Brasileira. Gente, saiu, mas ainda tá colado. Vocês gostaram da minha roupa? Yeah! É que agora tá usando estilo clássico. Por isso eu vim de terno. Ó. Tananana. O melhor videoclipe do ano é o da Marisa Monte. Segue o seco. Pra um Léo tirar fotografia das três, boba. Vem, Rita. Pega a máquina, Léo. Vai tirar. Aqui. Vem. Eu quero que ela te entregue. Você cantou lindo. Ó, nós duas juntas entregando pra ela. Bom, muito obrigada. Obrigada, primeiro, pela oportunidade de receber esse prêmio das maravilhosas aqui. Eu gostaria de agradecer ao nosso empresário, Leonardo Neto. Eu queria agradecer, obviamente, também a MTV, que vem revolucionando a história da imagem, da música no Brasil nesses últimos 5 anos e que continue assim por muitos e muitos anos. Obrigada. Tchau, gente. Descendo pela frente ou pelo lado? Se acabar acostumando, se acabar parado, vai acostumando. Se acabar parado, calado, se acabar baixinho chorando, se acabar meio abandonado,
lágrimas de São Pedro. Ou talvez um grande amor chorando. Pode ser o desabotoado céu. Pode ser. Cássio Moreira está de volta aqui com Backstage Popular Underground aqui do Memorial da América Latina. Aqui ao meu lado, antes de eu tecer elogios a Marisa Monte pelos prêmios até agora, gostaria de falar, saber o gosto musical de Regina Casé. Eu não conheço o seu gosto musical, Regina. O que você gosta de ouvir? Assim? Eu gosto de música de negão. Qualquer uma tá bom. É, agora, olha só. Eu queria perguntar uma coisa pra Marisa, pode? Faz isso. Marisa, como é pra você essa coisa da sua mãe ter sido presidente do júri do MTV Videoclipe Award? Sua mãe escolheu? Você acha que a sua mãe escolheu bem? Eu acho que são as vantagens de ter uma mãe influente. Pô, ela ganhou todos, é campeã! É campeã! Até agora foram quatro, então. Fotografia, edição, MPB, vídeo do ano. Marisa Monte, você caprichou. Segue o Seco, realmente é um videoclipe belíssimo. Como é que foi a concepção do vídeo, assim? É, eu acho que, primeiramente, assim, eu escolhi a música mais cinematográfica do disco, né? Que eu acho que isso é importante. Eu acho que a melhor música do disco para se fazer um clipe não é necessariamente a melhor para tocar no rádio, a melhor para se ouvir ao vivo e etc. Então, eu achei que essa música, ela já era cheia de imagens em si. E então, a gente soltou a imaginação em cima disso. E, enfim, é uma equipe legal, todo o apoio da EMI para a gente fazer também um clipe pioneiro no Brasil em 35mm e tal. E a gente conseguir, enfim, imprimir uma qualidade que a gente queria ao clipe. Uma qualidade que faz com que ele possa passar em qualquer MTV de qualquer lugar do mundo. Espero. Você acha que isso pode elevar, tá vendo? Bonito, né? Você acha que isso pode elevar a qualidade agora do videoclipe brasileiro? Eu acho que o videoclipe brasileiro tem que ser definitivamente dentro do padrão do videoclipe do mundo para que o Brasil possa estar no mundo. Perfeitamente. Aliás, um momento muito bonito ali. Rita Lee, que você homenageou muito bem ali, Panis et Circenses, Marisa Monte, Regina Casé no palco. Muito bem. É, isso que a Marisa falou agora, eu acho que é o mais legal dessa festa, é um dos motivos de eu estar aqui. É, uma vez eu ouvi o Carlinhos Brown dizer uma coisa que eu nunca mais esqueci. Ele falou assim, não sou só eu que quero ser pop, não é só a Bahia que quer ser pop, o Brasil quer ser pop. E eu acho que todas as coisas, o Boi de Parintins, o Tambor do Maranhão, tem que estar na MTV, tem que estar na TV Globo, tem que estar em todo lugar, o tempo todo, que vai ser bom pro mundo todo. Então, nossa música é valiosíssima. Temos que valorizar a nossa música brasileira. E sem ser regional, e sem ser popular, regional, separadinho. É tudo igual, é tudo a mesma coisa. Perfeitamente. Meu parabéns a vocês duas pela sua espontaneidade. Parabéns pelos prêmios também. Daqui a pouco a gente volta. Primeiro. Muito obrigado. Daqui a pouco a gente volta. Primeiro Video Music Awards Brasil. Está quase terminando.